Está no ar o Mais Notícia da TV Câmara da Câmara de Vereadores desta terça-feira, 26 de maio de 2020. Falamos mais uma vez, ao vivo, direto do plenário Nereu Ramos. No dia de hoje, nós vamos falar sobre atividades físicas em tempo de pandemia. Como fazer? Com segurança, se for à rua. Como fazer? Se for em casa. Como envolver as crianças, como envolver os idosos. A Câmara de Vereadores disponibilizando da TV Câmara neste período de pandemia da Covid-19 para informar a população, para informar a comunidade a respeito dos mais diversos setores. Como as coisas estão acontecendo, qual a melhor forma de agirmos em todos os sentidos neste período? Nas próximas semanas estaremos conversando também com psicólogos. Nas próximas semanas estaremos falando novamente sobre o trabalho da Secretaria de Saúde. Enfim, pauta é o que não falta. Entretanto, é sempre bom a gente ter na nossa cabeça de que todos os assuntos neste período estão vinculados direta ou indiretamente ao novo coronavírus. Antes de nós apresentarmos o nosso convidado de hoje, que é Tairone Machado, mas de abrirmos para as imagens e o bate-papo, nós vamos ver mais uma vez o nosso institucional, aquele institucional que busca a emotividade, que busca aquela coisa que vem do interior da gente para dar aquele up e para a gente conseguir vencer esta pandemia. Primeiro, vencer dentro de nós próprios, né, os nossos medos, entre outras coisas. Deixar com que venha o que há de melhor de nós para o externo. E esperamos que a medicina traga logo uma solução para vencer na prática este problema. Vamos ao nosso vídeo institucional. De repente, tudo mudou. A Covid-19 se espalhou pelo mundo. Chegou também a Lajes. A pandemia do novo coronavírus vai além da tragédia que impacta a comunidade planetária. Evidencia em grande escala o valor das pessoas. E a população lagiana, nascidos aqui ou vindos de outras terras, Tendo criado raízes junto à princesa da serra, mostra-se solidária. Quem tem melhores condições econômicas, mesmo em meio às provações pessoais mais difíceis, ampara os mais necessitados, que são as muitas famílias em situação de vulnerabilidade social. É tempo de seduar, de distribuir esperança, de praticar a caridade de ser mais tolerante. De fortalecer a fé. De aprender a aceitação. É tempo de se proteger do vírus. Use máscara. Higienize constantemente as mãos. A quem pode ficar em casa, fique em casa. A quem precisa trabalhar, cuide de si e de quem convive com você. Nós somos capazes de vencer o novo coronavírus. Nós somos mais fortes que a COVID-19. Porque nós somos lagianos. anos de nascimento ou lagians de coração há muito ao pouco tempo somos todos lagians tá Machado educador físico professor de educação física seja bem-vindo ao mais notícia ao vivo aqui no plenário Nereu Ramos é um prazer recebê-lo imagina o prazer é todo meu marcondes aos amigos aqui que estão na parte técnica também eu acho que é muito importante isso essa questão de trazer o debate principalmente um debate local né Marcondes eu acho que nesse momento de pandemia é, a informação acaba sendo o melhor remédio. Então é um prazer estar tá podendo falar um pouquinho aqui sobre a nossa área de conhecimento, que é a educação física, a parte de exercício físico, de atividade física, e tentar contribuir para que o pessoal continue, ainda mesmo nesse momento de pandemia, né, mantendo é, um, um estilo de vida, hábitos de vida que condizem com a qualidade de vida. Então, obrigado pelo convite e vamos, vamos tentar, da melhor forma possível, aí, sanar todas as dúvidas. Vamos bater papo por uns 30 ou 40 minutos aqui no Mais Notícia ao Vivo. Hoje trabalhamos com Ricardo Barizon, John William de Moraes e Alessandro Carrer, e temos na Central Técnica o Jailton Camilo, que é o diretor da TV Câmara. Tairone, como que está no teu ponto de vista, a cabeça do cidadão brasileiro com esta pandemia, não podendo ir para a rua de forma geral, os esportes coletivos, todos eles vedados? Qual é o impacto disso para a pessoa que está habituada? Marcondes, olha, na verdade, assim, ó, dentro da própria educação física, a gente vê como um dos elementos primordiais para a qualidade de vida que é a questão da convivência social, né? E uma vez que essa convivência acaba ficando é, impedida por um fato né, de distanciamento e de isolamento social, a gente percebe que alguns efeitos psicológicos acabam é, ocorrendo nas pessoas. Então, você acaba ter, é, perdendo um pouco o vínculo e o contato com, com os amigos, com os vizinhos, com aquelas pessoas que praticam contigo aquelas atividades é, esportivas, como o futebolzinho no final de semana, o futebolzinho na quinta-feira à noite. Então, isso acaba, de certa forma, é, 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 trazendo para as pessoas um, um, um certo... É, é, pensamento negativo, inclusive, né, com relação à própria existência e à própria materialização do que é a convivência social. Então, de fato, eu acho que todos nós acabamos sofrendo não só com essa questão é, da saúde, mas também com a questão psicológica. Eu vi na tua fala inicial que ao longo desses programas vocês vão trazer também alguns psicólogos para estarem falando isso, o que é muito importante, porque quando a gente fala em atividade física, em exercício físico, isso gera um impacto não somente no nosso corpo material mas também na nossa parte psicológica, então é, frente a essas questões de isolamento, é, de distanciamento social, a gente percebe sim que as pessoas têm, é, de certa forma, sofrido bastante, né? Com isso, por justamente perder esse vínculo de rotina de vida e de rotina, principalmente da questão da convivência social, né? Isso acaba impactando de forma direta e acaba fazendo com que a gente é, seja ainda um pouco mais pesado lidar com esse problema de saúde que é a própria pandemia, né, então é, é uma atenção muito especial que a gente tenha é, na parte física, na parte motora, é, na parte do, do nosso corpo mesmo, mas isso também acaba influenciando bastante na parte psicológica, com toda certeza. Entretanto, essa necessidade de isolamento na tua visão de educador físico, ela é necessária? Completamente, né, isso aqui, eu acho, para o meu entendimento, é, é ponto batido, né? Óbvio que a gente precisa, sim, é, e, e, e há uma discussão muito grande em relação à questão da economia, que precisa, sim, ser debatida, precisa criar estratégias para que a gente consiga fomentar a economia, para que a gente é, evite o, o, o maior número possível é, de demissões, né? E, e que as pessoas consigam manter é, o, o, os seus empregos, isso é importantíssimo. Então... É, de fato é, é, o isolamento e o distanciamento ele precisa acontecer porque você acaba evitando o contágio é, exacerbado e, e a promulgação do vírus, né, para todas as pessoas, né. Então é, é muito importante sim que as pessoas mantenham o isolamento social, mantenham o distanciamento social e, e, e detenham os cuidados mínimos necessários para que a gente tente, é, de certa forma, minimizar, né, o maior número de vítimas e até para que a gente tenha é, a possibilidade do, do, do atendimento médico do, do, do sistema de saúde conseguir atender a todos com qualidade e evitando assim o maior número de mortes. O noticiário internacional e nacional está sempre trazendo novas informações e é algo que está se aprendendo ainda o que é e como que funciona este este novo vírus. Entretanto, por tudo aquilo que a gente já tem de conhecimento e pelo que você está para uma caminhada. Vamos vamos por por modalidades, algumas modalidades. A caminhada, como ela deve deve ocorrer? duplas, família toda na rua, cada um na sua, Qual é a tua orientação Taroni? a atividade física ela tem que continuar nesse momento de pandemia né então a, a, o, o que acontece é que como eu falei no início geralmente as atividades físicas elas são é, é, realizadas em grupo né? com o objetivo também dessa questão social. Mas para que a gente tenha ganhos efetivos na condição de vida, na qualidade de vida, no nosso aspecto motor, no nosso aspecto mecânico corporal, precisa continuar. Contudo, tomando essas medidas é, de distanciamento social. Hoje, infelizmente, não há cabimento de a gente sair em grupos de duas, três pessoas caminhando, porque, de fato, a gente vai estar tá, é, é, contribuindo para a pro, pro, propagação do vírus, né? Então, mantenha ainda a sua caminhada... Constantemente, agora tem esses cuidados. A gente percebe que é, tem um pico, né? a gente ainda não tem a certeza se esse pico aqui no Brasil já está no seu ápice ou não, mas a gente sabe que daqui a pouco, daqui a algum tempo, isso vai parar e a gente vai poder então estar tá tendo novamente essa convivência e, e realizar atividades físicas em grupo. Então, nesse momento, a orientação. Tanto dos Conselhos Regionais de Educação Física quanto do Conselho Federal de Educação Física, que é o órgão que rege então, e determina as, as formas corretas de, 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 de prática de exercício físico, é, nos dizem então que é, é importante manter a atividade física, contudo, mesmo na atividade física, é, cumprindo esses é, esses preceitos é, constituídos pela Organização Mundial de Saúde de distanciamento e de isolamento social. Então, ao adotar o estilo de vida em sair caminhar, procure ir sozinho. Evite o contato com as pessoas e só assim a tua atividade física, que é o objetivo geral de gerar saúde, não vai impactar de um, de um lado negativo, que é talvez de você contrair ou de expandir o, vídeo, o, o vírus para alguém que você tem esse contato. E como ainda não se sabe de quanto tempo o vírus permanece no ar, o uso da máscara é essencial mesmo na corrida, e mesmo que atrapalhe para a respiração ou algo assim. Fundamental, né? Quando a gente fala em, em atividade física, em exercício físico é, prioritariamente, a gente está tentando gerar um ganho na saúde. E não faz sentido é, eu me arriscar é, em, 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 em talvez contaminar alguém ou ser contaminado com um vírus que pode ser letal ou não, mas a, as evidências mostram que o, o grau de, leta de letalidade está bem alto, né? É, diversas pessoas têm perdido a vida, então não faz sentido que você corra o risco de contaminar alguém ou de ser contaminado por um simples uso de não usar a máscara, né? Que é um elemento hoje e a gente falava em off, né, que esse, essa questão de usar a máscara vai se perpetuar por bastante tempo. Então é importantíssimo que a gente tenha essa consciência que o uso da máscara e esses, é, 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 essas métricas de, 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 de distanciamento e de isolamento social são, inclusive, para gerar saúde. Né, e a gente percebe que isso. É, aos poucos vai dotando da nossa própria cultura de existência, né? Se a gente for olhar, por exemplo, lá para o lado oriental do Japão, da China, já é uma cultura deles que quando ele está com algum resfriado qualquer, ele já tem o, do, o, o domínio do uso da máscara pro, justamente para evitar. Então, nesse momento, é importante que a gente inter, é, é, interiore essa questão de cuidar de nós e de cuidar das pessoas que a gente tem o contato e de que as pessoas é, que fazem parte do nosso ciclo de vida, né? Quanto tempo iremos continuar utilizando máscaras? A gente sempre cita isso na, nas nossas lives. Por exemplo, nos Estados Unidos, Donald Trump ele espera que haja uma vacina até dezembro. A China está correndo atrás e talvez tenha antes ainda dos Estados Unidos uma vacina, mas não se espera antes de pelo menos seis, oito, dez meses, quem sabe um ano. Clayton Camargo de Souza, o secretário municipal de Saúde, que já esteve aqui. Conversando conosco aqui no, no Mais Notícia, ele acredita que pelo menos um ano utilizando máscara, porque no momento em que se descobrir a vacina, até a vacina chegar no posto de saúde de Lages, vai demorar. Então é melhor a gente começar a, a acostumar a orelha e procurar uma forma diferente e até mesmo as, as costureiras e os costureiros, de repente, têm ideias diferentes para tornar mais mais agradável para não ficar tão um né, com a orelhinha para frente. <laughs> mas faz parte, né, Marcondes. Por mais assim, ó, é, é, se a gente for analisar, óbvio que a gente brinca, mas é, é, se a gente for analisar mais vale a gente ficar um pouquinho desconfortável, mas preservar a nossa saúde do que de repente a gente né, se sentir no direito de não utilizar a máscara e acabar contaminando alguém ou contaminando o vírus, né, e isso tem consequências muito maiores do que a gente ficar com a orelhinha de abano aqui um pouquinho, né, por um determinado tempo. Ah, aquelas dicas que você deu em relação à caminhada, elas servem também para bike. É a mesma situação? Vai sozinho? Pega a tua bike e vai? É. O ideal é que você faça essas atividades, então, de forma individualizada, né? É, é, é muito comum, principalmente hoje, é, Lages tem crescido muito o, o, a prática é, da corrida, da caminhada, da pedalada E geralmente isso também está atrelado com grupos né? As pessoas saem pedalar em grupos, as pessoas saem correr em grupos, as pessoas saem caminhar em grupos né? E isso é muito bom, isso é saudável Porque além de você estar tá cuidando do teu corpo, você também está fortalecendo os teus vínculos comunitários Os teus vínculos sociais que são a base da, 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 da vivência humana mas nesse momento, de fato, a gente precisa tomar as atitudes de distanciamento. Então, se você vai fazer a tua caminhada, vai fazer a tua pedalada, faz sozinho. É, volto a falar, é, esse período, por mais que a gente fale aí ao, ao longo de um ano, por exemplo, né mas é, mesmo que demore um ano, é, você está preservando a tua saúde. De nada adianta você, de repente, estar tá saindo para pedalar, é, visando a tua melhoria da tua qualidade de vida, da tua saúde, e estar tá, é, se arriscando, volto a falar, a contaminar alguém ou a ser contaminado. Então, nesse momento, a orientação... É, do Conselho Regional de Educação Física e da grande maior parte dos profissionais de educação física está nesse sentido. Pratique ainda exercício, mas respeite é, os distanciamentos sociais é, e, e evite a acumulação de pessoas, aglomero de pessoas. Né? Então, vá pedalar sozinho, é, vá caminhar sozinho principalmente nesse momento. Depois a gente vai ter certeza aí que a gente vai ter diversos eventos de corrida, de caminhada, de bike e aí a gente vai poder estar tá voltando então participar dessa atividade física em forma é, de grupo porque também tem é, esse objetivo da convivência é, é, social entre as pessoas que praticam essa modalidade. Academias frequentar ou não frequentar? As academias marcondes, olha só, elas têm se preparado muito bem. É, foi uma grande discussão em relação se as academias iriam voltar, se poderiam voltar ou não. É, houve um amplo debate. É, o Conselho Regional de Educação Física e, e os conselhos, né, juntamente com o Conselho Federal de Educação Física, lançaram uma cartilha com recomendações de como proceder. E a grande maior parte das academias tem adotado diversos protocolos recentes é, que condizem então com essa questão do distanciamento social. É, o número de, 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 de alunos foi reduzido drasticamente. A questão dos materiais de higiene foram ampliados diversos. É, a cada prática, em determinado equipamento, esse equipamento é esterilizado, ele é limpado. As aulas coletivas foram é, realmente é, reduzidas. Antes, aulas com 30 alunos, hoje estão com média de 6 a 8 alunos. Então, é, existe um monte de protocolo que foram foram protocolos estabelecidos então pelo Conselho Federal de Educação Física de Educação Física conjuntamente respeitando é, os preceitos de distanciamento social é, preconizados pela Organização Mundial de Saúde então hoje a gente pode dizer que a, as academias elas estão é, não 100% seguras porque obviamente quando você tem é, um local onde mais de uma pessoa é, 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 acaba utilizando o risco acaba aumentando né mas os impactos negativos e as possibilidades têm sido diminuídas drasticamente no uso da é, no, no ambiente da academia né e obviamente a gente precisa também pensar e eu enquanto profissional de educação física eu também me preocupo muito com essa questão da economia hoje o produto a academia movimenta milhões e milhões de reais que geram impostos né que, que geram empregos então é importante que nós também tenhamos a, a consciência é, de que é importante esses essas atividades retomarem desde que elas cumpram então com os requisitos e com os preceitos de distanciamento e com os cuidados de higiene é, preconizados pela organização mundial de saúde então no meu entendimento é, realize sim a sua academia e, e tome cuidado quando você for numa academia que não esteja tomando então esses cuidados aí sim eu, é, não é recomendável, mas se você percebe que as academias que você está frequentando é, têm esses cuidados, então acredito que sim é, é importante realizar a prática dentro de uma academia. Mas os esportes coletivos, saindo da academia, os coletivos, você acredita que não é hora de retomada? Fala-se no Brasil, de repente, de retomar os campeonatos Campeonato Catarinense e, enfim, nos outros estados. Seria o momento de discutir isso? Já dá para pensar nisso, Tairone, pela tua experiência? Assim. Quando você fala, por exemplo, num campeonato catarinense, no campeonato brasileiro, é, você precisa analisar a forma de regulamentação que eles estão tendo em relação a essa prática. Por exemplo, não vai ter público. É, os atletas todos vão ter que ter feito é, os exames é, é, do Covid para saber se estão ou não infectados. Uma vez detectado que eles estão, eles não poderão jogar. Então, tem uma série de preceitos e de regras que, que vêm, então, com a, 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 talvez a possibilidade de retomar. Quando a gente está falando da questão participativa social, ou seja, aquelas modalidades coletivas para o uso do lazer, que é o futebolzinho no final de semana, que é o, o jogo na quinta-feira à noite, é isso ainda, eu no meu entendimento é muito complicado, porque ali você não consegue mensurar, por mais que não tenha torcida, por mais que seja um número reduzido de pessoas, mas você acaba é, efetivamente criando uma fonte de aglomero de pessoas, e basta que uma delas esteja então é, Portadora do, do, do COVID-19, para que talvez o vírus se propague ali. Então, essas modalidades coletivas, no meu entendimento, há profissionais que defendem de forma contrária, mas no meu entendimento, eu acredito que ainda não é o momento. Né, justamente é, preservar um pouquinho agora é a garantia de que quando essa pandemia diminuir e quando essa pandemia acabar a gente retome então essas atividades de forma segura mas nesse momento não tem como garantir a segurança porque por mais que sejam 10 pessoas participando é o contato é, físico ele é muito eminente dentro por exemplo do futebol é, ele é muito eminente no basquete ele é muito eminente em quase que todas as modalidades coletivas até mesmo no vôlei que não é um esporte de invasão mas mesmo assim você acaba tendo um então, nesse momento, acredito que na parte de lazer, é, o, o, a prática de modalidades coletivas de lazer não seria o momento da retomada nesse momento ainda. Tanto que a, a, a legislação, inclusive é, a, a própria recomendação do Conselho Regional de Educação Física e dos Conselhos Federais de Educação Física, eles orientam então nesse sentido, né, que pode sim retomar as atividades, desde que elas não sejam coletivas e que não gerem então contato físico entre as pessoas. Neste caso, envolve, trazendo a discussão mais por âmbito local, envolve Campeonato Amador, envolve Jocol, não é o momento de, de se retomar. Perfeito. É, Jocol, o Jocol é um grande produto que nós temos em Lais, né? um dos maiores eventos esportivos é, do sul do Brasil e, e um dos maiores do Brasil. É, mas nesse momento não vejo, não consigo visualizar uma possibilidade disso acontecer, né? Porque é, movimenta centenas é, de pessoas em cada final de semana em diversos campos. Então, isso acaba gerando e talvez ampliando a propagação do vírus. É melhor que a gente tenha esses cuidados agora e que, quando a gente retome, não precise ser interrompido de novo, com um novo surto, por exemplo, do coronavírus. Então, é melhor que a gente se sacrifique agora tudo nesse momento e consiga, de certa forma, ter o controle total dessa doença né? e aí, quando retomar, a gente retoma sem pôr a vida das pessoas que vão participar e a vida de seus familiares em risco. Né? É, todo o cuidado, literalmente todo o cuidado é pouco. Como o Tairone falou, que uma pessoa contaminada pode gerar um problema coletivo. E a gente sempre recorda um dos casos na China, de um jovem ou uma jovem que foi para a noite, estava com o coronavírus e contaminou 132 pessoas. Então é algo realmente muito sério. Agora, se eu não posso ir jogar o futebol no fim de semana, ou o basquete, ou o vôlei, trilha também, nem, nem pensar por essas regras, né, Tairone? Desde que você é, não faça isso em grupo, você pode sim, de repente, talvez, estar tá realizando uma trilha, mas é, é isso que a gente tem que ter a consciência, né? A atividade física ela é importante, ela fortalece a imunidade, ela é também, de certa forma, um remédio para o Covid. Mas o que nós não podemos deixar acontecer é a aglomeração de pessoas. É, a gente teve um caso aqui inclusive é, de uma trilha que Sim. foi feita em grupo e acabou né, detectando que alguns desses estavam é, com corona vieram pessoas de fora então é nesse aspecto que a gente tem que, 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 que ter o cuidado que ter atenção né? se você vai lá se você já, já é habituado a realizar um trekking por exemplo que seria a trilha em meio à natureza né, faça de forma sozinha mas aí também tem umas outras recomendações que esse tipo de atividade na natureza você não pode fazer sozinho por questão de segurança, porque se acontece alguma coisa ali você não tem um resgate. Então nesse momento atividades assim que que, que precisem aglomeração de pessoas, a sugestão e a orientação é de que não sejam realizadas. Continue fazendo sua caminhada é, sozinho, de repente no, no seu bairro, na sua rua, né, em algum local específico, mas evitem a aglomeração de pessoas nessa atividade física. Até porque, Marco quando quando você está é, é, realizando a atividade física, é, o distanciamento ele acaba sendo ampliado, né? porque quando você está numa situação é, a, aqui de repouso, o vírus ele pode se propagar até um metro e meio, mas dependendo da intensidade e o volume do exercício físico que você esteja é, realizando, ele pode se propagar até 10 metros de distância. Né? Então, por isso, mais uma vez, reforça a questão do distanciamento social. Essa questão de um metro e meio a dois metros de uma pessoa, ela é numa situação de repouso. Agora, por exemplo, se você está pedalando, o teu volume de oxigênio está ampliado, a, os teus batimentos estão é, de forma ampliada e a tua respiração é, e, e inalação do, do, do teu gás carbônico ele acaba tendo um, um volume muito maior. Então, o, o, ele, ele acaba tendo a possibilidade de se expandir por até 10 metros de distância. Então, por isso que a recomendação é, vai fazer exercício físico, faça sozinho né, é, e evite a aglomeração de pessoas na realização dessas modalidades. Ironi nesta época, crianças sem aula na escola, adolescentes, família grande, cinco, seis, sete pessoas dentro de casa, o que fazer para desestressar em se tratando de atividade física? O que você sugere para as famílias? Caramba, essa, essa é uma preocupação que eu tenho, não só como profissional de educação física, mas também como pai. Eu tenho duas crianças que estão em casa, né? Estão aí quase dois meses em casa. Né, é, sem estarem indo para a escola, sentar aquel, tendo aquela rotina. Então a gente precisa, sim, em primeiro lugar, manter a questão de uma rotina para essas crianças. Né? A rotina do estudo, a rotina, a grande maior parte das escolas tem encaminhado material é, de forma online para ser realizado. Né? Então manter a, a cabeça ativa dessas crianças, no que diz respeito a, a, ao processo de ensino-aprendizagem, ela é importante. E ao mesmo tempo preocupa muito porque a gente está numa era é, onde a tecnologia ela está praticamente substituindo ao que a gente chama de cultura do movimento, né? As crianças de gerações passadas tinham a cultura basicamente de brincar na rua, é, de, de de correr, é, de de brincar de esconde-esconde, era um sacrifício para os nossos pais chamar a gente para tomar banho no final do dia, né? E hoje a gente vê justamente um processo inverso, então essa cultura do movimento que nós tínhamos das brincadeiras populares ela tem se perdido ao longo desse tempo, né? Ao, ao longo de, dessa transformação social. Obviamente que isso tem uma série de problemas. A questão da segurança no nosso tempo era, não existia tanto casos de de violência como a gente vê hoje. A questão de espaços também, né? As cidades cresceram, então. E até a, mesmo de circulação de veículos. De circulação de veículos, de trânsito, né? Então é importante que a gente insira os nossos filhos ainda essa cultura do movimento e não a cultura única exclusivamente da tecnologia, né? E aí a gente percebe o quanto isso é difícil, mas a gente precisa em, é, encontrar mecanismos para que em casa essas crianças continuem se movimentando, continuem se mexendo, porque a criança ela se desenvolve através do movimento. E quanto menos movimento a criança realiza, menos desenvolvimento cognitivo, motor, psicológico a criança vai ter. Então, nesse aspecto, onde as crianças estão aí praticamente há dois meses, né, em isolamento, aquelas famílias que estão conseguindo fazer isso, e é uma grande parte que tem conseguido fazer isso, tem esse cuidado, é importante que a gente mantenha, então, uma rotina de brincadeira, de jogos, de pular corda, de correr na sala, né, é, enfim, criar essas alternativas para que elas continuem se movimentando e não entrem, então, é, numa, numa situação onde o, o uso do, do, do celular, é, do, do tablet, acaba sendo ocupado pela maior parte do tempo dessa criança. Né? Então, isso é uma preocupação muito grande que a gente tem que ter e, sim, a gente tem que mobilizar essas crianças para estarem fazendo isso. Você, particularmente, está desenvolvendo isso na tua casa? Agora vamos... vamos trazer um, para o um pessoal. Pouco, trazer para o pessoal. <laughs> Você, na condição de educador físico, pai... Enfim, você está trabalhando desta forma? O que, que você está criando e que poderia compartilhar e servir de exemplo? Assim, Marcondes, eu acho que esse é um papel da família. Né? A gente tem que começar também a, a quebrar alguns paradigmas de que alguém é obrigatório a fazer isso, ou a mãe. Né? Geralmente acaba no papel hum. da mãe. E lá em casa a gente tem uma divisão muito bacana. Eu e minha esposa a gente se preocupa muito em estar ofertando para os nossos filhos essa questão. Então a gente tenta cada um ao seu ao seu alcance desenvolver atividades que estão ligados dentro da escola e que estão ligados, por exemplo, à atividade física, que aí eu eu me preocupo mais com isso e ela se preocupa mais com a escola, né? É, e a gente se complementa em relação a isso. Então, o, que, que, a gente, é, o que, que a gente percebeu? Que em alguns momentos da nossa casa, ali do nosso entorno onde a gente mora, é, em alguns momentos não tem circulação de pessoas. Então, a gente utiliza esses momentos para tirar eles um pouco de casa. Né? É, ali a gente faz uns passeiozinhos de bicicleta por perto, sem é, é, sair para longe, sem... É, é, levar esse risco é, de estar em, em contato com outras pessoas, mas próximo à proximidade da sua casa, quando você percebe que está tranquilo, que não tem muita gente passeando. Tire um pouco porque é importante as crianças também pegarem o sol, a vitamina D, né? Então, é, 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 as crianças estarem em contato com o sol já, por si só já é um, uma dica de, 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 de atividade que a gente pode fazer, né? E obviamente, criar estratégias como brincadeiras, como jogos populares. Hoje, e é, eu acho que a tecnologia nos ajuda bastante nisso, inclusive dentro do, de uma plataforma de vídeos que é o, o YouTube, tem diversas atividades, diversas brincadeiras que você pode fazer, inclusive com uma busca ativa no. no, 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 no é, no, na no busca Google. ali né do do, do youtube é de dizendo brin brincadeiras em pandemia você vai ter a brincadeira mais variadas que você pode estar tá desenvolvendo né e é uma possibilidade também de, de a gente trazer é, uma talvez uma dificuldade que a gente tenha nesse mundo moderno hoje que é o contato com os nossos próprios filhos né a gente tem uma vida tão corrida né marcos que a gente sai para trabalhar de manhã volta é, volta almoça correndo às vezes nem almoça com os filhos então de fazer esse resgate de tentar fazer uma refeição bacana com eles tentar entrar no universo deles e a principal é o seguinte os nossos filhos eles mostram para gente a necessidade que eles têm então é antes de você tentar inventar algo tente descobrir no seu filho com ele o que que ele tem a necessidade será que a necessidade dele é daquele momento de correr então vamos criar uma alternativa para correr porque os filhos mostram as crianças mostram a necessidade que elas têm é, ao longo desse processo então observe o seu filho e entre no espírito que ele está te tentando te demonstrar e cria as alternativas, obviamente com segurança e respeitando a questão do distanciamento e do isolamento social. Então, a dica primeira é conversar, saber o que ele quer. E não dizer, paga 10 abdominais. Perfeito. Isso, isso já não tem mais, né, Marco é A gente precisa ouvir não o. Não definir que as crianças, sozinho, nem o exato, pai nem a mãe. Construir, né? Esse processo de construção, por si só, já é um processo de, de, de crescimento para a própria criança. Então, construir juntos sentar e talvez é, propor em formas juntas é, isso torna-se também a, a, o primeiro start para que você tenha a ideia aí para estar tá desenvolvendo com os seus filhos óbvio que a gente percebe que é, não é um processo muito fácil né é, mas a gente precisa sim estar tá se exercitando para que a gente consiga estar tá criando essas alternativas principalmente para os nossos pequenos que precisam então do movimento para de se, se desenvolver né? sem esquecer de pessoas mais idosas que também precisam de algum tipo de, de atividade. Se não estão indo para a rua, para uma caminhada, para tomar um sol, é preciso fazer algo dentro de casa. Perfeito. Mas aí também já pode mudar um pouco a rotina. O que serve para o jovem ou para criança pode não servir para o idoso. É isso? É isso, isso mesmo. Na verdade é assim, Omar Kondes, é Enquanto a gente pensa na questão do idoso, a gente vê isso com grande é, com grande preocupação, porque observe bem que o idoso hoje ele tem é, é, sido inserido na, na sociedade de uma forma muito ativa. E isso é muito positivo, né? Ah, se você olhar no processo há, há alguns anos atrás, os idosos quando se aposentavam, eles acabavam ficando em casa, praticamente. Hoje não. Hoje você tem um rol gigante de atividades para os idosos. Você tem academia, você tem os grupos de convivência, você tem os grupos de ginástica, você tem os grupos de dança. Então, os idosos é, eles acabam sofrendo muito porque eles estavam acostumados nessa rotina de convivência com com, é, com com seus amigos, né, com seus pares e acabam sendo interrompidos até porque a grande maior parte dos projetos ligados a idosos eles foram parados justamente porque os idosos estão é, num dos é, principais grupos de risco em relação ao coronavírus e aí quando a gente fala nisso é importante a gente deter que existe uma uma diferença grande entre exercício físico e atividade física Atividade física ela está mais relacionada a tudo aquilo que você gasta energia dentro do seu dia, né? Você está em repouso aqui, você não está tendo nenhuma atividade física, mas no ato que você vai varrer o chão, no ato que você vai é, levantar para regar suas plantas, você está fazendo uma atividade física. O exercício físico ele prescinde de um estudo que aí sim respeita as questões da individualidade biológica. Então, é, talvez exercícios que servem para você não servem para mim. Né? então eu preciso ter esse cuidado quando diz respeito à atividade física ela também é tão importante quanto o exercício físico então você manter dentro do seu é, ciclo de, de, de da, da tua rotina diária é, algumas atividades que favoreçam então esse gasto calórico que é o que a gente chama de atividade física pode ser as atividades mais elementares né é, então é, varrer é, limpar é, caminhar ao redor da sua própria casa não precisa ser uma distância de 2, três quatro quilômetros você pode fazer ali na frente da duas três voltinhas e aí você vai respeitando aquilo que o teu corpo vai dizendo você vai vendo os seus próprios limites porque quando a gente fala em exercício físico aí obrigatoriamente você precisa ter o Acompanhamento de um profissional de educação física que vai prescrever aquele treino, né? E a, na atividade física você pode sentir o que o teu próprio corpo está te dizendo, então, uma forma de alongamento, né? Se espreguiçar, por exemplo, né? É, eu ia perguntar o alongamento antes dessas atividades caseiras é necessário o alongamento também, também sim, porque ela faz parte do rol de atividade, né? Quando a gente fala em atividade física que a pessoa vai fazer em casa sem uma prescrição, sem um, um, um elemento de evolução para propriamente dito, ela é muito mais livre, né, Marcondes? Então tudo que você faça você vai ter um ganho é, a nível de qualidade de vida, né? Então o fato de se espreguiçar, o fato de você criar os seus próprios exercícios de alongamento, que não são uma série, mas sim movimentos que vão servir para que você realmente no, no linguajar espiche o músculo, uhum. né? Isso é muito importante. Lembrando que assim a gente tem três capacidades imprescindíveis imprescindíveis para nossa manutenção da qualidade de vida. Uma delas é a flexibilidade flexibilidade, né? A outra dela seria força muscular e a outra dela seria capacidade cardiorrespiratória. Então, é trabalhar alguma coisa que faça você é, melhorar um pouquinho a tua questão cardiorrespiratória, então uma atividade chamada atividade aeróbica. Que ela tem uma duração um pouco mais longa, que ela tem uma intensidade um pouquinho maior, que seria ali uma caminhada, seria né, uma atividade que faça você é, ficar um pouco mais ofegante para ajudar justamente nessa tua é, respiração e aprimorar o teu volume de oxigênio. Né. Então, isso é imprescindível. A questão do alongamento, para que os nossos músculos não fiquem enferrujados, literalmente, uhum. né, principalmente quando a gente está entrando numa situação de frio, agora que é o nosso inverno. Né, que a gente tende a ficar com a musculatura mais rígida, né, por uma questão normal de, de, de tentar se acolher do frio. Então isso acaba gerando de certa forma um enrijecimento muscular. Então trabalhar alguns movimentos simples de rotação, de articulação do ombro, da perna, do braço, do punho, né? é, é, movimentar os braços acima. Então isso para o público da terceira idade já é um, um, um estímulo e já vem para equilibrar, então, e manter então um pouquinho dessa qualidade de vida. E a questão da força muscular, ela estaria mais atrelada é, então há exercícios de peso, então você com a, com a vassoura mesmo você pode lá fazer algumas repetições, né, é, é, no teu braço, um, é, quilo, de um arroz, quilo de arroz, de feijão. de feijão, você pode adaptar com diversas formas, porque aí você está fazendo uma atividade física. Então na atividade física o preceito é você respeitar os limites que o teu corpo te mostra. Então se você está fazendo uma, res, uma repetiçãozinha lá, se tu vê que já já fadigou, aquele é o teu limite. Evite extrapolar esse limite, que aí sim você vai estar tá fazendo uma, uma atividade física e que vai estar, tá, pelo menos, mantendo a tua qualidade de vida. Então, essas são as dicas gerais para as famílias, principalmente. Uma questão: a gente já está se assim, encaminhando para o nosso fechamento, Tairone. A proposta é sempre 30 minutos de conversa, nós estamos já em quase 40. Oxi! <laughs> Tairone. É, é um momento de os profissionais da educação física apostarem em lives, em serem personal trainer à distância, online? É um momento de se apostar nisso? É uma tendência que, inclusive, eu não vejo mais retrocesso, tá? Porque assim, ó, já está diversas plataformas em relação a isso estão é, sendo elaboradas. Muitos profissionais têm trabalhado em relação à prescrição de exercício físico é, de forma remota. Então, eu acredito que essa seja sim uma tendência é, a se multiplicar obviamente quando a gente fala de exercício físico existe uma série de princípios do planejamento do exercício físico que o profissional precisa respeitar então por exemplo uma live no Facebook uma live no, no Instagram né ela vai de certa forma ajudar a promover o exercício físico a promover o estilo de vida saudável mas efetivamente a gente vai precisar de uma plataforma que contempla o princípio da sobrecarga o princípio da individualidade biológica o princípio da, da das séries, porque isso é individual, então acredito que a, através desse, desse momento, essas plataformas de prescrição de exercício físico, elas vão sim ser aprimoradas e vai ser uma tendência muito forte de continuidade, é, não de substituição né, da, da prática corpo a corpo, mas ela vai ser uma, uma, uma outra possibilidade de incremento, Dentro do, do, do papel do profissional de educação física na prescrição e na elaboração de treinos para as pessoas, eu tenho certeza disso. Tairone Machado, educador físico, professor de educação física, o que mais de, de, de suma importância, vamos colocar assim, que você gostaria de, de colocar para a comunidade se tratando deste momento tão complicado que estamos vivenciando, tanto de parte psicológica quanto física, Tairone? Eu acho que é assim, Marcondes. Eu acho que é, primeiro, na verdade, é essa questão de informação, né? E, e aí nessa questão de informação, quando as pessoas forem buscar então é, alguma forma de atividade física ou de exercício físico é, de forma remota, que elas tenham um entendimento de buscar uma fonte segura, né? A gente sabe que hoje, é, como as fake news estão por aí, também existe um monte de pessoas que não têm o entendimento e não têm a graduação necessária para que aquele movimento, aquele exercício que ela está passando para você seja de fato o melhor movimento que não vai gerar prejuízos ao invés de benefícios. Então, quando você procurar, de fato, procure. Um profissional qualificado, um profissional com registro no Conselho Regional de Educação Física, que ali sim, a, aquele registro vai garantir que o exercício físico que está sendo proposto por ele é um exercício físico preconizado é, e que segue todos os princípios enquanto categoria profissional de atividade física. Né? É, da mesma forma, eu mantenho essa, essa importância de continuarmos, então, exercitando o nosso corpo. O nosso corpo, é, a, o exercício físico, a atividade física, ela produz então uma série de hormônios de bem-estar, de saúde, de qualidade de vida, que podem então nos ajudar a passar por esse momento de pandemia de forma mais agradável, né? Da mesma forma, é, o exercício físico, ele é, é, trabalha o nosso sistema imunológico, então ele prepara, de certa forma, é, a, aprimora o nosso sistema imunológico, então ele também serve como uma forma de remédio, né? E eu espero que após essa pandemia a gente comece, então, principalmente no que diz respeito às políticas públicas, de que os nossos governantes, então, tenham um entendimento da importância do exercício físico, da importância de termos, então, o exercício físico como um fator é, de prevenção em saúde, né? Eu acho que o Brasil, e a gente está vendo isso, o Brasil ele foca muito, muito embora o Sistema Único de Saúde tenha mostrado, então, é, é, a, a benesse que é termos um sistema público de saúde, mas que esse sistema comece também a pensar nas, prova, nas, na, nas possibilidades de prevenção em saúde, e não somente em questão de tratamento. Né? Eu tenho certeza que se hoje nós tivéssemos um povo é, com a cultura do exercício físico, a cultura do movimento, talvez nós não tivéssemos tendo tantas mortes em relação a isso. Porque a atividade física ela é um remédio, ela é um remédio preventivo, né? E não à toa hoje, por exemplo, Marcondes, a gente é o quinto maior país do mundo com o maior número de obesidade infantil, e isso vai refletir daqui a pouco, né? E quantas pandemias como essa terão possibilidade no, de no futuro acontecer, então que a gente tenha então o um entendimento que o exercício físico ele é sim uma forma de prevenção em saúde e que a gente comece então a desenvolver políticas públicas atreladas à saúde. Com o objetivo de quanto mais pessoas praticarem exercício físico de forma correta, de forma dirigida, mais saúde o nosso povo terá. Estamos conversando com o Tairone Machado, já nos encaminhando para o encerramento da nossa live. E eu quero registrar o vereador Amarildo Farias, que está acompanhando a nossa live e que está mandando um abraço para você, Tairone. Amarildo, ah, um abraço para o Amarildo, grande parceiro. Um, para a gente finalizar, mais um, uma questão. Você falou de tomar cuidado com relação ao educador físico, se ele é credenciado e tudo mais. Entretanto, se eu for para a internet para buscar um, uma orientação, como é que eu vou? Como que eu devo me basear? Se eu não tenho ali uma informação precisa, se aquele educador ou se aquele exercício é ou não positivo para mim? É, nós isso é uma coisa bem salutar, Marcondes, porque talvez as pessoas que não estejam acostumadas a vivenciar isso, talvez não saibam onde buscar a fonte. É a mesma coisa, por exemplo, das fake news. Como que eu vou saber o que é uma fake news ou o que não é, né? Mas geralmente, quando você vai buscar um exercício físico, que é aquela parte onde precisa de um profissional de educação física que ele vai te trazer embasamento teórico e científico na prática, no geral esse conteúdo, ele tem ou no início ou no fim as referências bibliográficas e a referência desse professor. Então, quando eu me refiro a isso, não é para assim, ah, eu preciso fazer uma atividade qualquer aqui, vou pegar um vídeo que tem uma pessoa dançando Ótimo, tá perfeito. Agora, se você pretende, então, usar uma carga, por exemplo, usar um peso é, maior, usar alguma coisa que te dê um ganho de, condicion... de, de condicionamento físico, aí sim você precisa, antes disso, checar as informações se essa pessoa é ou não habilitada para estar tá desenvolvendo esse tipo de treino. Porque observem que um treino mal feito, ele pode, inclusive, ser prejudicial para a própria saúde da pessoa. Né? Se ela não respeitar alguns princípios do exercício físico, como por exemplo o princípio da individualidade biológica, por exemplo, que requer que cada um é um ser individual e com isso o meu treino tem que ser pautado na minha anamnese, ou seja, no meu peso, na minha altura, na minha capacidade de força, na minha capacidade de volume de oxigênio. Então, eu preciso saber disso, né? Então, quando você for buscar um exercício um pouco mais é, aprimorado para o que você quer, isso a gente encontra muito na questão, assim, por exemplo, Marcondes, vou começar a correr. Então eu vou buscar um treino de corrida. E aí você tem lá na internet um treino de corrida universal, que é para todo mundo. Então não é algo para você, você não vai ter então esse esse ganho com aquilo Possivelmente você vai ter prejuízos por não respeitar algumas características que são da sua individualidade biológica. Então, tente antes checar bem a informação para aí sim você seguir aquele treino. Agora, no que diz respeito à atividade física, Marcondes, a atividade física é mais, mais tranquila. E o princípio da atividade física é que você tenha a consciência corporal. O teu corpo vai te falar, se aquele exercício está sendo muito puxado, é até ali que você precisa ir. Não ultrapasse isso, porque aí sim a gente causa é, o chamado overtraining, por exemplo, que é um prejuízo que a gente tem em relação a, ao excesso de atividade realizada frente à minha capacidade para realizar aquele movimento. Muito bem. Tairone Machado. Mais alguma coisa? Mais alguma dica? Não, tranquilo, tranquilo, acho que é isso, né, Marcondes? Só <laughs> agradecer a, é, o convite, né? Agradecer aí a todo o pessoal da câmera, aos meninos aí da técnica também, né? E agradecer todo o público aí que, que, que esteve conosco aí nesses minutos aí, falando um pouquinho dessa área que, para mim, é uma área apaixonante, que é atividade física, exercício físico. Então, fica a dica aí, bacana. E parabéns porque vocês têm essa iniciativa de estar tá trazendo isso, porque, como eu falei no início, eu acho que nesse momento, Marcondes... É, a informação ela é o melhor remédio né sem informação nós estaríamos perdidos né e a informação de forma qualificada ela auxilia nesse processo de transição de pandemia então obrigado e parabéns é, pela pela iniciativa voltaremos a conversar obrigado tairone tairone Machado educador físico professor de educação física nós estamos encerrando a nossa live desta terça-feira. A gente retorna na quinta, às três horas da tarde. Na quinta, o nosso convidado é Valdir Gobi, secretário de Assistência Social e Habitação. Como que as famílias economicamente carentes estão recebendo o apoio da assistência social, distribuição de cestas básicas e esse contexto geral? Na quinta-feira, nós estaremos recebendo o secretário para falarmos a respeito disso. Mais uma vez. A Câmara de Vereadores colocando à disposição da comunidade este espaço ou mais notícia ao vivo para informar, conversando com as pessoas que são experts na sua área, para que a gente possa informar, levar a informação correta para a comunidade. Papel da Câmara de Vereadores, papel da TV Câmara, sob a direção de Jailton Camilo. Então a gente retorna na quinta-feira, às três horas da tarde, com mais notícia ao vivo. A gente se fala na quinta. Até lá.